Olá, amigos, tudo bem com vocês? Espero sinceramente que todos estejam bem junto com a sua família. O meu nome é Márcia Paris Ewald e agora nós vamos falar um pouquinho sobre casa, família e lar. Então, vamos pedir a proteção do nosso Pai, vamos pedir orientação para o nosso irmão maior Jesus, para que ele nos conduza nessa exposição e que assim seja. Então, para começar a falar de casa, família e lar, nós começamos perguntando: alguém, quando sai para o trabalho, para a escola, ou mesmo para algum compromisso, já se perguntou se deixou a sua casa, se deixou a sua família ou se deixou o seu lar? Nós já fizemos essa reflexão em algum momento da nossa vida? Seria ideal nós dizermos assim: olha, lá em casa, na minha família, eu tenho um lar, uma coisa agrupando a outra. E assim, ao tratarmos desse importante assunto, nós pretendemos estabelecer uns paralelos que venham a esclarecer a realidade correta de cada termo, porque algumas vezes nós nos confundimos, nós trocamos um pelo outro. Dizemos lar quando estamos querendo dizer casa ou vice-versa, e assim como família. Então vamos colocar exatamente o que cada termo desse, casa, família e lar, significam. Então, casa, todos nós sabemos, é a habitação, é o cimento, é a madeira, são os tijolos, são os móveis, não é? Então, casa é algo absolutamente físico, concreto. Os móveis, os tijolos, a madeira, o cimento. Família já sai um pouquinho daquela coisa tão concreta, tão física. A família são pessoas aparentadas que vivem em geral na mesma casa, sob aquele mesmo teto, né? Pai, mãe, filhos, genro, nora, avós, avôs, etc. E o lar já é um pouquinho mais abstrato. O lar é o sentimento de união que envolve aquela família que habita aquela casa, né? Então é o sentimento de união que envolve a família em prol daquela harmonia doméstica, daquela harmonia do ambiente. Nós temos então dentro de um lar dedicação, renúncia, silêncio, zelo e tantos outros sentimentos que nós devotamos àquelas pessoas que se unem conosco por uma eleição afetiva, nós escolhemos, ou através do impositivo consanguíneo. Foi-nos imposto nascermos, renascermos dentro daquela mesma família por algum motivo. Assim, então, sob essa ótica, nós podemos ter uma casa, podemos ter uma família, mas não termos um lar, se ali não há entendimento. Então, olha as diferenças já aparecendo. Agora, a partir de agora, nós vamos deixar de comentar sobre a casa. A casa, uma coisa concreta, física, não é? Puramente material. Então, nós vamos nos ater mais daqui para frente a falar da família e a falar do lar, não é? Então, olha, como a casa é uma estrutura meramente física, nós vamos nos ater mais à parte mais abstrata, mais à família e mais ao lar. A família, então, é um grupo de espíritos necessitados, em prol de compromissos inadiáveis. Isso nós temos que entender. O Espiritismo é bem claro quanto a isso. A família é um grupo de espíritos necessitados em prol de compromissos inadiáveis para reparação e para crescimento. Então, nós estamos na família A ou na família B para isso. Nós estamos cumprindo compromissos, tá? Nós estamos reparando alguma coisa e nós estamos crescendo, aprendendo outras tantas. E existem vários tipos de família, conforme aquela afinidade entre os espíritos que as integram. Nós percebemos, nós conversamos com diversas pessoas, tem famílias harmoniosas, então espíritos eleitos por afeição. E nós temos aquelas famílias
completamente antagônicas, não é? Sempre estão em discussão, sempre tendo um atrito. Então, pelo dispositivo consanguíneo foram colocadas juntas, o quê? Para melhorar esse comportamento, para parar essas arestas, para ter chance de, num contato mais próximo, irem resolvendo as suas pendências, não é? As afeições reais, elas sobrevivem, isso sempre, permanecendo indissolúveis, permanecendo eternas. Se eu sou afeiçoada, tenho afeto para determinada pessoa da minha família, isso vai continuar sempre. Numa próxima encarnação, nós podemos nascer na mesma família, próximos, porque a nossa união moral, espiritual, aquela sintonia, aquela afinidade, ela existe. Então, essas afeições, elas reais, elas sobrevivem, permanecendo sempre indissolúveis, permanecendo eternas para toda a nossa trajetória. Mas, independente do tipo de família que temos, nós vamos observar a importância dessa instituição e como vivermos melhor dentro dela. Todos nós nascemos dentro de uma família. Pode não ser a nossa família consanguínea, no caso de uma adoção, mas nós temos um núcleo familiar ao qual nós pertencemos e que nós devemos apoio e que nós queremos apoio desse grupo, não é? Então vamos observar a importância dessa instituição e como viver melhor dentro de cada família. De todos os institutos sociais existentes na Terra, a família é o mais importante. A família é a célula máter da sociedade. Tudo começa ali. Nós aprendemos as nossas primeiras noções de tudo dentro da família. Então, de todos os institutos sociais existentes na Terra, a família é o mais importante. Olha que valor. Do ponto de vista dos alicerces morais que regem a vida. Então, tudo parte dali. Toda a nossa segurança, toda a nossa diretriz para a nossa vida vai partir dali, dessa família. Então, esse instituto social família é o mais importante que existe no nosso planeta. A palavra família, por si só, ela já reaviva em nós aquela sensação de segurança, aquela sensação de aconchego, tal a importância do grupo familiar como aquela estrutura capaz de nos sustentar nas lutas da vida, nos embates da vida. Olha que coisa deliciosa, né? A só palavra família, ela já reaviva essa sensação de segurança, essa sensação de aconchego que nos sustenta nas lutas da vida, nas dificuldades da vida. E a família, na visão espírita, ela representa uma grande oportunidade de aprendizado e da prática das leis divinas, propiciando o encontro de espíritos amigos de outras existências, assim também como reajuste de desafetos e existências passadas também. Então, nós nos encontramos com pessoas para um reajuste, um desafeto, mas também nós nos encontramos dentro da nossa família, dentro do nosso grupo familiar, com pessoas que nós já tivemos e temos e sempre teremos afeição. Para quê? Para que nos deem sustentação, para que a gente siga nessa trajetória, não é? Então, de que maneira superar os atritos e desavenças no âmbito familiar? Volta e meia, porque as pessoas pensam de maneira diferente. Será possível encontrar aí aquele suporte tão necessário para a superação das aflições cotidianas, dos nossos problemas cotidianos? Nós vamos falar um pouquinho disso. E a família é tão importante, essa célula máter da nossa sociedade, que ela tem várias funções, né? Ela tem várias funções. E dentre elas, nós vamos citar só algumas, não todas. A família, ela tem uma função, dentre várias, uma função biológica, que é a procriação de filhos para a manutenção da espécie. Então, olha, a função biológica da família. A família também tem uma função social importantíssima, que é fornecer condições aos novos seres, aqueles que chegam, de relacionarem-se com a sociedade, preparando-os para a vida. Função social da família: preparar aquele ser que está chegando, que está reencarnando, para
sociedade, para que ele possa saber agir, se comportar em sociedade. A família também tem a sua função econômica. É através da família que nós recebemos noção de valores, noção de comércio, de propriedade. Um brinquedo, né? É meu, agora é seu, eu te empresto, você me devolve. Então, dentro da família, nós temos essas noções econômicas, transmite noção de valor, de comércio, de propriedade, de herança. E esses conhecimentos todos, eles são necessários ao nosso crescimento, para um futuro sustentação da economia na sociedade total. Dentro ali do micro, vamos chamar assim, que é a nossa família, que nós aprendemos, nós vamos usar isso que nós aprendemos nesse ambiente micro para o ambiente macro, a sociedade de uma maneira geral, né? No termos de trabalho e de tudo o mais. A família também tem uma função cultural, que é a transmissão de educação e do saber, na perpetuação do conhecimento e também no acompanhamento do progresso. Olha quantas funções e importantíssimas, né? Embora essa função cultural ela não seja a exclusividade da família, é importante que a família cumpra essa função da sua melhor maneira. Mas essa função cultural não é exclusividade da família, porque hoje nós temos rádio, nós temos TV, nós temos jornais, revistas, nós temos internet. E o mais perigoso de tudo, nós temos as ruas, né? Então, essa função cultural da família deve ser exercida de uma maneira assim, até prioritária, para que aquele ser, aquele que está chegando, não vá procurar essa informação, não vá adquirir essa cultura, entre aspas, lá na rua. A família também tem a sua função psicológica. Por quê? Ela é a base, a família, né, é a base na qual se cria a nossa natureza como pessoa, nos dando segurança, nos dando firmeza, nos dando confiança. Então, olha a função psicológica como ela é importante dentro da família, criando aquele novo ser e dotando esse novo ser de segurança, de firmeza, de confiança, para que ele possa transmitir tudo para fora de casa, quando ele participar mais da sociedade, numa escola, num trabalho, em qualquer grupo social, em qualquer grupo religioso. E a família também tem a sua função espiritual, que é a educação do espírito, não aquela educação formal que nós falamos na função cultural. Função espiritual, educação do espírito, através da orientação, uns bons princípios. Formação de valores regenerativos, ou seja, corrigindo aquelas tendências que nós percebemos equivocadas, né? A criança vem com um cabedal e ela começa a manifestar aquelas tendências. Se nós percebemos que precisamos corrigir, aí é a época, olha. Formação de valores regenerativos, não é? Corrigindo aquelas tendências equivocadas daquele espírito que está ali reencarnando. A família também, dentro dessa função espiritual, ela tem essa oportunidade evolutiva, adquire sempre novos conhecimentos entre todos os membros da sua família, um ensinando e um aprendendo com o outro. E o desenvolvimento da afetividade e do amor para atingir a dimensão de uma família universal, desarmar as animosidades. Não termos brigas, não termos discussões, procurarmos esclarecer sempre, não é? Porque o objetivo da família ser bem harmoniosa é ter uma família harmoniosa universal. E se nós não estamos bem dentro da nossa casa, dentro da nossa família, nós não vamos estar bem com a nossa família fora, com a nossa família universal. Mas as dificuldades de relacionamento familiar, nós sabemos que são muitas. Falamos há pouco que tem famílias que vivem harmoniosamente bem, mas tem famílias com vários problemas, não é? Que não tem um relacionamento que seria, que nós poderíamos chamar de ideal, não é? Então, mas nós sabemos que essas dificuldades do relacionamento familiar, elas não são de agora, não. Ah, nós falamos, ah, o mundo está mais agitado, o relacionamento está mudando. Não, elas vêm de bem antigamente.
Nós vamos encontrar lá no Evangelho de João, no capítulo 7, no versículo 6, ele faz uma afirmação. Ele diz assim: olha, que nem os próprios irmãos de Jesus acreditavam nele. Família, irmãos, e olha, nem os próprios irmãos de Jesus acreditavam nele. Então já tinha ali uma quebra dentro daquela família. E Mateus também, no capítulo 12, no versículo 46, ele vem nos relatar uma passagem de Jesus. E essa passagem diz mais ou menos o seguinte: que enquanto Jesus falava às multidões em determinado local, dentro de uma casa de um amigo, não é? Estavam do lado de fora a sua mãe e os seus irmãos procurando falar com Jesus. E alguém foi até ele e disse: Mestre, estão ali fora a sua mãe e os teus irmãos, e eles procuram falar contigo. E Jesus, fitando o seu interlocutor, né, com aquele olhar doce, sereno, respondeu: Quem é minha irmã? E quem são? Quem é minha mãe? E quem são meus irmãos? E estendendo a mão para os seus discípulos, aqueles amigos que estavam ali próximos, ele disse: Eis aqui minha mãe e meus irmãos. Pois todo aquele que fizer a vontade de meu Pai, que está nos céus, este sim é meu irmão, minha irmã e mãe. Jesus, nessa passagem, ele não estava renegando os laços familiares, absolutamente, mas aproveitando, como sempre, né, a oportunidade para nos trazer mais um dos seus ensinamentos, dizendo-nos que existem as famílias espirituais e as famílias consanguíneas. Então Jesus não renegou os seus familiares, a sua mãe e os seus irmãos. Não, ele quis dar mais um exemplo. Então o mestre considerou os seus apóstolos, aqueles que estavam ali próximos, ouvindo os seus ensinamentos, como sendo seus irmãos espirituais. Por quê? Eles comungavam das mesmas ideias, eles tinham os mesmos pensamentos, sentimentos, não é? Diferentemente dos seus irmãos carnais, filhos do mesmo pai, filhos da mesma mãe, porque a esses ele estava meramente ligado pelos laços de sangue. Eles não tinham afinidade espiritual, tanto é que nenhum irmão de Jesus seguiu os seus ensinamentos, nenhum dos irmãos de Jesus acompanhava Jesus nas suas pregações, não é? Então eles eram a sua família consanguínea, os discípulos a família espiritual. E ao demonstrar então que o homem é na realidade um espírito em aprendizado na terra, e é o que nós todos somos, um espírito aprendiz, e nós temos muito ainda que aprender. Às vezes nós achamos, estudamos bastante, que já sabemos muito, mas nós não sabemos absolutamente nada. Quanto mais nós nos aprofundamos, nós queremos mais, porque nós sabemos que o conhecimento ele é infinito, tem sempre coisas para serem aprendidas. Então, ao demonstrar que o homem é, na realidade, um espírito em aprendizado na Terra, a doutrina espírita ela vem e ela amplia o conceito de família, né? Situando essa família nas bases espirituais, o Espiritismo nos apresenta essa família como sendo um instrumento de progresso. Convivência é para a gente aprender, não é? E oferece ao homem, a nós todos, um programa de desenvolvimento dentro dessa família, né? E nesse programa, esse programa de desenvolvimento, ele pretende enfocar todas as dimensões, a dimensão biológica, a dimensão psicológica, social e espiritual. Olha quanta coisa nós aprendemos dentro dessa família, né? E dentro desse programa, desse desenvolvimento, que nós somos eternos aprendizes, são definidos como objetivos gerais, a grosso modo. Muita coisa nós temos que aprender dentro da família, dentro desse convívio familiar, né? Mas dentro desse programa, os objetivos gerais, aquele grosso, vamos assim dizer, né, é a integração do ser consigo mesmo, eu estar bem comigo mesmo, a integração minha com o próximo e a integração minha com Deus. Perceba, é tudo num crescendo, não é? Assim, o desenvolvimento dessas faculdades pelo contato social, como que nós vamos desenvolvendo tudo isso?
pelo contato social. Mas ela começa aonde? No ambiente doméstico, lá na nossa família, lá entre aquelas quatro paredes, não é? Num ambiente doméstico, onde o espírito dá continuidade ao seu aprendizado intelecto, moral. Olha que interessante. Dentro da família, onde o espírito dá continuidade ao seu aprendizado intelecto, moral. O espírito reencarnado no seio familiar, ele não é um espírito inexperiente, embora a gente ache isso. Nós vemos aquele bebê que acabou de nascer, totalmente indefeso, totalmente dependente de uma terceira pessoa, de outras pessoas, nós achamos que ele é inexperiente, não sabe nada. Não, ele não é inexperiente. Ele é um espírito que traz já uma bagagem, né? Ele traz os seus vícios lá do passado e também traz as suas virtudes, as suas conquistas. Por isso, então, o processo de desenvolvimento, ele não é começado ali com uma nova encarnação. Ele é continuado a cada experiência de renascimento. Cada vez que nós renascemos, nós continuamos o nosso processo de aprendizado. Olha a bênção divina. Então, a perspectiva de integração global, e ao que todos nós almejamos, daquela integração global do ser consigo mesmo, pois com o próximo e com Deus, ele traz para a família uma responsabilidade maior. É muito grande a responsabilidade da família, é muito grande a responsabilidade dos pais. Traz o conceito de uma família universal, que supõe um convívio fraterno entre todos os espíritos, encarnados e desencarnados. E nós chegaremos lá, esse convívio fraterno entre todos, não só dentro daquela nossa família, meia dúzia, duas, 10 pessoas, não, mas a família universal, espíritos encarnados e espíritos desencarnados, numa cooperação mútua, objetivando sempre o quê? O progresso conjunto dos seres. Cada vez que nós nos harmonizamos mais, nós temos condição de ajudar melhor aqueles que estão atrás e que também vão chegar nesse patamar melhor. Mas nós precisamos aprender e ensinar também. E ao Espiritismo, então, coube a tarefa de ampliar o sentido, o entendimento da sociedade humana, né? E fazê-la entrar nessa nova era de progresso moral. E nós estamos nessa nova era, onde os erros do passado, eles não se resolvam mais contra o indivíduo, não haja mais embate, especialmente dentro da família, né? Mas não a favor sempre do outro, e é por ele mesmo, porque ajudando o outro, eu vou estar ajudando a quem? A mim. Se eu faço bem para o outro, esse bem vai voltar para quem? Vai voltar para mim. E a partir do momento que eu tenho essa atitude de fazer o bem, ajudar, eu já estou sendo ajudada. A felicidade primeira é minha, de poder ter feito alguma coisa em benefício de alguém, né? E também com a percepção de que há no homem alguma coisa a mais, alguma coisa além das necessidades físicas, isso nós percebemos diariamente. Nós podemos estar com as nossas necessidades físicas satisfeitas, alimentação, o sono, uma porção de outras tantas, né? Mas nós sentimos que há alguma coisa a mais para ser preenchida, além dessas necessidades físicas. Então, com essa percepção de que há no homem alguma coisa a mais que vai além das necessidades físicas, vem o Espiritismo e nos convida à vivência do amor, daquele amor verdadeiro, né? Cujo exercício começa onde? Na família, dentro do ambiente familiar. O que nós não aprendemos ali no micro, naquele grupo pequeno, nós não podemos transportar para o macro. Então, tudo começa ali na família. Olha, exercita-se aí amizade, carinho, compreensão, cooperação, liberdade, perdão, respeito, solução de conflitos através do diálogo, não é? Tudo isso como um instrumento de burilamento. Nós estamos juntos e precisamos
ter esse comportamento mais afetivo. Para quê? Nós estamos em processo de burilamento e se nós ficarmos nos debatendo, não vai haver esse burilamento, né? Então surge-nos então uma pergunta, né? Mas de que maneira nós podemos colocar essas ideias, né, de melhor, de aparar as arestas, né? De que maneira nós podemos colocar tais ideias na nossa prática diária, se na família nós convivemos com seres tão diferentes e às vezes até antagônicos? Eu gosto do preto, ele gosta do branco. Eu prefiro doce, ele prefere salgado. Coisas bem antagônicas, né? Como conviver com isso? Como nós podemos colocar essas ideias em prática? Como conviver com essas diferenças e até com esse antagonismo? E a resposta é bem simples, olha, dando o primeiro passo para que a família seja feliz. Depende de nós darmos o primeiro passo. Se nós queremos aparar essa aresta, se nós queremos melhorar aquele ambiente, nós não podemos ficar dependendo de uma outra pessoa. Se nós estamos desejando isso, achamos que é necessário, que é melhor, aprendemos que é melhor assim, vamos dar o primeiro passo, deixar o orgulho de lado. Vamos sim começar, né? E um exemplo, comecemos com pequenos gestos, não precisamos fazer grandes coisas. Então, comecemos com pequenos gestos. Sorrir mais, né? Relevar aqueles problemas. Cumprimentar os familiares. Às vezes nós levantamos mal-humorados, nós nem cumprimentamos aquele familiar que está ali conosco todos os dias, não é? Então, olha, sorrir mais, cumprimentar os familiares, orar por eles, mesmo que eles não saibam, né? Fazer pequenas gentilezas no lar, elogiar com sinceridade, oferecer ajuda sempre. Está precisando de alguma coisa? Olha, agora eu tenho tempo disponível, né? O ideal seria tratarmos os nossos familiares como nós tratamos as visitas. Nós paramos para pensar nisso, né? Quando nós vamos receber uma visita na nossa casa, nós queremos que ela tenha a melhor impressão da nossa casa e do nosso comportamento. Nós fazemos o melhor, não é? E por que que nós não tratamos os nossos familiares como nós tratamos as visitas? E aqui vai até uma pequena história, né, para ver como nós tratamos as visitas e como nós tratamos os nossos familiares. Então, nessa história, ela nos diz o seguinte: olha, que no final de um dia de trabalho, o marido chegou lá em casa e ele percebeu um cheirinho gostoso de bolo. Mas como ele conhece o seu lugar naquela casa, ele pergunta para a esposa: quem é que vem nos visitar hoje? Ele já sabia que aquele bolo não era para ele, né? Quem é que vem nos visitar? E a esposa responde que a comadre vem fazer uma visita para eles e já avisa o marido para tirar o olho daquele bolo. Aquele bolo não era para ele, não. E ela continua: você não viu que eu limpei a casa toda? Vai tirando esse sapato imundo. Mais um pouco, passou ali uma hora, chega a comadre. Logo chegando, ela diz: nossa, mas que casa, cheirinho de limpeza, que casa limpa, eu vou tirar o meu sapato para entrar. E a mulher: não, comadre, não precisa, a casa está suja mesmo. Amanhã é que eu vou dar uma limpada. Bom, vão todos para a sala, ela serve o bolo, e em determinado momento, essa visita à comadre, ela diz que está com sede, pede um pouco d'água. E a dona de casa fala: ai, me desculpe, eu fiz um suco delicioso, eu vou buscar para vocês. Quando ela vai buscar esse suco, o marido pede: ah, traz para mim também. E a resposta da esposa, né? Deixa de ser preguiçoso, homem. Levanta daí e vai buscar, né? É assim que nós tratamos a maioria dos nossos familiares, infelizmente. Como se nós estivéssemos cansados da sua presença. Vamos parar e fazer uma análise, né? Será que eu estou fazendo assim mesmo ou não, não é? Então, além dessa eliminação das arestas, aparar essas arestas, que é fruto da nossa inferioridade, né? Porque se nós temos essas arestas para serem aparadas e os outros também, é porque ainda nós não nos burilamos. Então, é fruto da nossa inferioridade. A vida em família é também um ponto de referência. Esse ponto é muito importante, olha. A vida em família é também um ponto de referência que nos ajuda a manter contato com a realidade.
As pessoas em nosso convívio apontam as nossas falhas, ajudando-nos a corrigir os nossos desvios de condutas. E realmente, as pessoas da nossa família mais próximas, elas estão percebendo o nosso comportamento e elas querem abrir os nossos olhos. Então, a família serve como ponto de referência. Lá fora, na sociedade, eu posso estar agindo errado, de maneira incorreta, mas ninguém vai falar: olha, você está fazendo assim, assim, errado. As pessoas deixam passar batido, não se importam com você. Agora, dentro da sua família, não. Quando percebem que você está tendo atitudes incorretas, elas tentam te abrir o olho, né? Então, essa referência aí que você tem dentro da família, estou me comportando bem ou não? Então, vamos procurar meditar sobre a reclamação de um familiar, né? Será que eles não estão com a razão? Pelo menos vamos parar e meditar, né? Vamos analisar. Ah, não, você não tem razão. Ou eu tenho que me corrigir, eu tenho que melhorar, que mudar esse comportamento. Então, jamais nós construiremos uma comunidade segura, tranquila, sem que o lar ali se aperfeiçoe, sem que as pessoas se unam mais. A paz do mundo começa onde? A paz do mundo começa exatamente sobre aquelas telhas que nos acolhem. Se não aprendermos a viver em paz entre quatro paredes, como aguardar a harmonia das nações? Como que esse mundo vai ser um mundo mais feliz, um mundo mais de paz, quando em cada lar houver paz, né? Então, o melhor remédio para curar o egoísmo é viver em família, isto sempre, porque no lar nós vamos compartilhar a vida com pessoas diferentes de nós. Às vezes nós temos afinidade com um irmão, às vezes com o outro não. Então, olha, no lar que nós vamos compartilhar a vida com pessoas diferentes de nós, pensamentos diferentes. Podemos, como exemplo, um filho que gosta muito de estudar e o outro não suporta um livro. São diferentes, mas os dois merecem o mesmo cuidado. A esposa prefere sempre passar as férias no litoral e o marido no campo. São diferentes, né? E todos estão reunidos num, abre aspas, lar doce lar, fecha aspas, né? Mas a família sadia é assim, olha, é aquela que lida com várias verdades possíveis e não como um comportamento em bloco. Tem que ser assim, é assim, sempre assim, onde vão todos. Não, uma vez é no litoral, outra vez é no campo. Você gosta de estudar? Maravilha. Você não gosta? Por quê? Vamos fazer com que ele se interesse, que ele entenda a importância de um estudo, né? Então, a família sadia é aquela que sabe lidar com essas diferenças, né? E não com aquele comportamento único, como se fosse um bloco que vai para lá ou vai para cá. É necessário haver interesse sobre como cada um se sente nesse convívio familiar. Quais as suas necessidades? Somos diferentes, nós temos percepções diferentes e temos objetivos diferentes. Então, nós temos que saber como cada um se sente nesse convívio, respeitar, saber as necessidades e respeitar aquela individualidade que é característica de cada ser. Nós não somos iguais, por quê? Porque é pela diferença que nós aprendemos, né? Cada um fazendo a sua parte para que aquela convivência familiar seja o mais saudável e o mais harmoniosa possível. O lar é o lugar sagrado que Deus concedeu a todas as criaturas para que elas pudessem construir esses elos de amor, não é? Que representam o verdadeiro sentido e significado do Evangelho de Jesus. É ali, entre quatro paredes, com a proximidade sempre daquelas mesmas pessoas, que nós vamos entendendo o significado do Evangelho de Jesus, a paciência, a tolerância, a alegria, né? O conforto num momento não tão bom, né? E a nossa conduta fora da nossa casa, ela se modifica quando nós temos algum problema dentro da nossa família. Isso é muito importante, gente. Vamos perceber isso. Olha, a nossa conduta fora de casa modifica-se quando temos algum problema dentro da nossa família. Quando nós começamos o dia com desavenças no lar,
ainda que seja de pequena monta, o olhar que nós não gostamos muito, não, né? O nosso dia parece que não engrena, porque nós ficamos atentos àquilo, pensando naquilo. Como que eu posso responder? O porquê que a fulano ou fulana fez ou disse aquilo, né? Então, essa pequena desavença, mesmo que ela seja de pequena monta, parece que o nosso dia não engrena, parece que ele está amarrado, dificultando o nosso deslanche. Nós não conseguimos deslanchar, não é? E aquela desarmonia familiar, lá no comecinho do dia, na primeira hora, vamos assim dizer, ela tende a se reproduzir fora do lar, seja no trânsito, seja no trabalho, seja na escola. Olha que importante. Agora, o lado oposto. Se tivermos harmonia em casa, isso seria o ideal, é o ideal, né? Se tivermos harmonia em casa, tudo conspira a nosso favor. Nós sentimos que somos amados, queridos por nossos familiares. E aí o nosso comportamento no meio social tende a ser muito melhor, pois temos uma grande retaguarda de amor em nossa família. Se nós sentimos esse amor, se nós temos, percebemos essa harmonia dentro da nossa família, o nosso dia pode estar sendo ruim, não muito legal, mas eu sei que eu tenho uma sustentação. Na hora que eu chegar em casa, eu vou abraçar meu esposo, meu filho, minha mãe, ou meu pai, meu irmão, né? Eu sei que eu tenho aquela sustentação, eu sei que eu tenho aquele apoio. Então, nós conseguimos resolver os nossos problemas de uma maneira mais amena, com mais alegria, com mais fé, com mais coragem, né? Então, olha, se tivermos harmonia no lar, tudo vai conspirar ao nosso favor, tá? Por quê? Nós sabemos que temos essa retaguarda. O que me acontecer aqui fora, eu tenho a retaguarda lá dentro, daquelas pessoas que me são queridas. Sem a família, não há evolução espiritual, ao menos no nosso atual estágio evolutivo. Na família é que nós encontramos as nossas melhores companhias. Por incrível que pareça, né? Na família é que nós encontramos as nossas melhores companhias. Por quê? Nós estamos reencarnados entre aqueles espíritos mais indicados ao nosso progresso espiritual. Quer queiramos ou não, nós não nascemos na família errada, não. Ninguém erra de endereço na reencarnação. Se nós nascemos naquela família X, com aquelas pessoas, é porque é aí que nós necessitamos nos desenvolver, aprender ou ensinar, ou aprender e ensinar, né? Então, estamos reencarnados entre aqueles espíritos mais indicados ao nosso progresso espiritual. Aquela família vai fazer bem para gente. No nosso plano, nós concordamos em nascer, em renascer, em reencarnar, junto daquelas pessoas, de determinadas pessoas. Essas pessoas que conosco convivem, que fazem parte da nossa família, elas nos trazem lições que ainda não foram aprendidas. Então, se eu não aprendi a lição, eu vou ter que repetir, né? Então, por isso que é mais fácil nós fazermos de tudo para chegarmos a um entendimento, porque se a lição não for aprendida, ela vai ser repetida, como um aluno que repete de ano, né? Não teve um bom desempenho, não levou a sério os seus estudos, não ia para aula, o que que vai acontecer? Ele vai ter que repetir o ano, né? Fazer tudo de novo. Por quê? Não aprendeu a lição. Se tivesse aprendido, ele já estava num outro patamar, né? Então, essas pessoas são uma bênção. Embora a gente, em alguns momentos, não veja assim, não é? Acha que é um problema. Não. As pessoas da nossa família que nós não gostamos ou temos algum problema nos trazem lições que ainda não foram aprendidas. Então, vamos aprender. Quanto mais rápido nós aprendermos, nós passamos para outro estágio, né? Então, diante daquele familiar que representa um problema, que nós achamos, né, que representa um problema, vamos parar e perguntar para nós mesmos, né, que lição de vida essa pessoa está querendo me dar? O que que eu tenho que aprender com essa pessoa, com esse parente, com esse familiar que eu categorizo como difícil, como problemático, né? Então, olha, vamos indagar qual lição a vida está trazendo, o que que eu tenho que aprender através daquela pessoa.
Eu tenho que aprender a ter mais paciência, eu tenho que aprender a ter mais aceitação, né? Eu tenho que aprender mais sobre o perdão, eu tenho que aprender mais sobre doação, eu tenho que me doar mais, eu tenho que estar mais próximo, eu tenho que ajudar essa pessoa, embora ela não me agrade como a outra agrada, né? Então vamos parar, olha, na família que nós encontramos as nossas melhores companhias. Vamos entender isso. Embora às vezes a gente fala, não, eu tô na família errada. Como eu falei, na reencarnação ninguém erra de endereço. Se nós estamos ali, é porque nós merecemos e também nós pedimos para estar ali, porque é uma maneira de impulsionar o nosso desenvolvimento. Se nós nascermos num ambiente em que não temos ligação nenhuma, né? E os nossos problemas, eles vão sendo postergados. Um dia nós vamos ter que encarar. Olha, você teve uma desavença com fulano. Vocês têm que estar como? Juntos, né? Juntos, para quê? Para que essa desavença seja corrigida, né? Se um nasce aqui e outro distante, essa possibilidade, ela fica bem truncada, praticamente inexistente. Então, aquelas pessoas que estão próximas são pessoas que têm o nosso afeto, sim, né? Nós nascemos também com pessoas que nos têm afeição e que nós também devotamos afeição a essa pessoa, maneira de nós nos sustentarmos, de termos uma base de apoio. Mas nós nascemos, reencarnamos com pessoas diferentes, que nós tivemos já desavenças, atritos, para quê? Para que a gente corrija tudo isso. Para que lá no futuro essa família universal possa se concretizar. Eu não tenho problema com ninguém da minha família, nem com ninguém da minha cidade, nem com ninguém da família universal. Nós vamos chegar nesse tempo, sim. Então, essas pessoas que nós chamamos de problemáticas, não é? Elas nos trazem lições, sempre. Vamos entender assim, o que que eu tenho que aprender com essa pessoa? Não vamos rechaçar, não vamos já denominar, dar um título e deixar de lado, né? Rotular aquela pessoa como problemática, ah, ela não tem jeito. Não. Tá? Diante daquele familiar que nós consideramos um problema, vamos indagar o que que a vida quero me ensinar através dessa pessoa. Eu preciso ser mais tolerante, eu preciso ter mais paciência, eu preciso aceitar mais as coisas, eu preciso me doar mais, não estou fazendo o que está ao meu alcance, né? Então, portanto, vamos amar a nossa família do jeito que ela é, né? Mas é lógico, vamos amar porque é a nossa família, é a nossa. Mas vamos nos esforçar sempre para que ela sempre melhore. E nós podemos fazer isso. Deus nos deu uma porção de dons. Nos colocou diante da pessoa com a qual nós temos que aprender, né? Podemos ensinar, sim, mas nós temos, no atual momento evolutivo que nós estamos, nós temos muito que aprender. Então, olha aí. Eles nos colocou aonde é melhor para nós. Então vamos fazer o nosso esforço, colaborar com essa obra divina. Vamos fazer os ajustes necessários, sempre procurando entender aquele próximo. Nos momentos difíceis, vamos pensar em Jesus. Nós conhecemos Jesus, já ouvimos falar dos seus ensinamentos, ouvimos bastante, procuramos as religiões, lemos sobre ele, conhecemos os seus exemplos. Por que não vamos aplicar? Então, diante daquele familiar difícil, da nossa família complicada, vamos nos esforçar para que ela melhore. Como? Agindo como se Jesus estivesse ali ao nosso lado, fazendo companhia, intuindo, dando aquele exemplo. O que que ele faria numa situação dessa? Ele ia virar as costas? Não. Ele ia falar de uma maneira agressiva com a pessoa? Não. Então, vamos pensar e agir como Jesus, né? Porque, olha, na nossa família nós temos esses problemas e nós rotulamos, né? E se eles, o nosso familiar, não são aquilo que nós gostaríamos que fossem, aí eu queria que a minha família fosse diferente, né? Então, se eles não são aquilo que gostaríamos que fossem, vamos nos lembrar que nós também podemos não ser aquilo que eles esperavam. Então, olha, é uma mão
de duas vias ainda, não é? Se eu critico aquele familiar porque eu não gostaria que ele fosse daquela maneira, vamos lembrar que ele tem o mesmo direito de achar que eu tinha que ser diferente, porque ele não esperava que eu fosse assim. Então, olha aí, o mesmo sentimento, né? A mesma razão para que a gente pare e pense. Se eles não são aquilo que gostaríamos que fossem, lembremos-nos de que nós podemos também não ser aquilo que eles esperavam, nós sermos o problema. Nós estamos falando de problema do outro, mas às vezes nós somos o problema, não é? E nós queremos ser respeitados, mesmo com todos esses problemas. Então, vamos fazer o mesmo. Assim, olha, além de esclarecer os aspectos morais do cristianismo sob uma nova ótica, né, mais aberta, mais abrangente, o Espiritismo nos mostra sempre a necessidade do diálogo franco, a prudência de não apontar a poeira no olho do próximo, quando no nosso tem um cisco enorme, né? O Espiritismo também vem nos ensinar, nos alertar da urgência de nós utilizarmos o perdão como veículo para a manutenção do nosso próprio equilíbrio. Então, olha, o Espiritismo vem falar de diálogo, né? Nós estamos tendo um problema, a situação está difícil, diálogo franco. Ouvir, falar e ouvir, não é? Diálogo, duas pessoas. Prudência, não apontar aquele erro, aquela poeira no olho do outro, quando no nosso tem um cisco enorme, né? Olhar primeiro para mim, para depois poder falar do outro, não é? E o Espiritismo vem nos falar da urgência de utilizarmos sempre o perdão. Ouvimos uma coisa que não gostamos, nos desagradou, um comportamento que nos deixou irritado, nos desagradou também. Vamos usar o perdão, tentar corrigir a situação, sim, da maneira mais efetiva possível. Mas vamos perdoar aquela pessoa que nós rotulamos como errou conosco, não é? Então, esse perdão como veículo da manutenção do próprio equilíbrio. Eu perdoando, quem vai estar beneficiado em primeiro lugar? Eu. Porque eu vou estar livre daquele peso, livre daquela mágoa, daquelas atitude rancorosa ou vingativa por causa daquele ato que eu não perdoei. Então vamos utilizar sempre o perdão. E através do estudo do Espiritismo, nós compreendemos os problemas existenciais, nós passamos a entender o comportamento das pessoas. Então, através do estudo do Espiritismo, compreendemos os problemas existenciais, nós compreendemos os valores reais da vida, o que é importante e o que não é tão importante, né? Nós compreendemos através do estudo do Espiritismo os motivos dos nossos sofrimentos e como nós podemos fazer para evitá-los, né? A lei da ação e reação se fazendo. E além disso, a doutrina espírita nos oferece a prece, o passe, a reflexão elevada, que tudo isso aliado à nossa transformação íntima nos auxiliam na superação das dificuldades. Nós temos que nos melhorar, mas nós temos a prece, nós temos os passes, nós temos a reflexão. Para quê? Para ajudar a vencer todas essas dificuldades, todos esses conflitos. E no princípio, nós dissemos que nós poderíamos ter uma casa, uma família, mas não termos um lar, se ali não houvesse entendimento. E é verdade, o lar é esse abstrato, é esse sentimento de fraternidade entre as pessoas que convivem sob aquele mesmo teto. E a harmonia no lar é a grande tarefa que se nos apresenta. Ela pede bastante esforço, ela pede dedicação de cada um em prol do bem comum. Vamos batalhar, trabalhar para essa harmonia no lar, né? É um trabalho. Criar essa harmonia é um trabalho de todas as horas, de todos os dias. E o instrumento ideal para que a gente consiga aproximar os familiares é a oração em família. Isso é muito eficaz. E a prática do Evangelho no lar, como a doutrina espírita nos ensina, num dia marcado, numa hora marcada, ler um trecho salutar do Evangelho, de um livro edificante, fazer uma reflexão, fazer uma prece, uma coisa não precisa ser muito demorada, não.
Não, a prática do evangelho no lar, num dia marcado, é o cultivo do evangelho no próprio coração das criaturas. Tendo esse hábito, nós vamos integrando todo aquele ensinamento, naquele momento que nós estamos fazendo aquela vibração, aquela oração, aquele pensamento positivo, junto com um familiar, dois, meia dúzia, aquilo lá fica conosco para a semana toda, para a nossa vida toda, né? Então nós vamos criando esse evangelho, cultivando todos esses ensinamentos no nosso coração para sempre. Então, olha, sintonizemos com essa fonte inesgotável, o Evangelho, a doutrina espírita, para vencermos os obstáculos do caminho. Temos bastante, nós estamos num mundo onde esses obstáculos existem aos montes, né? Então, vamos sintonizar com essa fonte inesgotável para vencer esses obstáculos do nosso caminho, para conseguirmos forças, orientação, para a construção de um futuro melhor para nós e para toda a humanidade. Então tem que começar ali, naquele núcleo pequeno, para ir se estendendo para toda a humanidade. Por quê? O ser, aquela pessoa que não tem uma crença, que vive apenas para aproveitar os prazeres do mundo, é como um barco sem motor e sem velas. Ou seja, um barco à deriva, né? Não tem uma noção de para onde está indo ou por que está indo. Então, aquela pessoa que não tem uma crença, vive só para aproveitar os prazeres do mundo, é como um barco sem motor e sem velas, à mercê dos ventos e das correntes marítimas. Outras situações dirigem a minha vida. Por que eu não posso dirigir a minha vida, né? Nós temos capacidade para isso, nós temos entendimento. Vamos procurar conhecer melhor para que eu possa dar aquela diretriz correta para a minha vida e não ficar como um barco à deriva, né, à mercê das correntes marítimas. E o Espiritismo é uma filosofia de vida, é uma forma de enxergar a vida, é uma resposta científica, é uma resposta filosófica e moral a todas as dúvidas existenciais do ser. O Espiritismo é completo, ele é ciência, ele é filosofia, ele é religião. Então ele tem as respostas completas, né, às nossas dúvidas existenciais. E finalizando, nós lembramos de uma campanha há um tempo, um bom tempo atrás, que ela dizia, nós estamos falando de casa, família e lar, e no tocante específico à família, essa campanha ela dizia assim, olha, que o melhor era viver em família, e nós concordamos, não é? O Espiritismo diz que é melhor crescer em família, crescer naquele sentido bem amplo, de sempre estarmos querendo ir para frente, né? Crescendo mesmo, evoluindo. Então, lembrando dessa campanha, falando em família, que ela dizia que o melhor era viver em família, e ela tinha um slogan que era aperte mais esse laço, não é? Quanto mais apertado, significava que mais unido nós estávamos com a nossa família, com aqueles que nos eram próximos. E a doutrina espírita, então, ela vem corroborar essa campanha assim, e ela vem nos confirmar que o melhor é crescer em família, tendo Jesus por companheiro. Olha que maravilha, gente, termos uma família, crescermos nessa família, tendo Jesus por companheiro. Aí nós teremos um lar na expressão pura, na acepção pura desse termo. Muita paz para todos e que Jesus nos abençoe. Obrigada pela atenção.